As comunidades da Amazônia podem usar a madeira de suas florestas para melhorar sua renda, sua qualidade de vida e conservar o meio ambiente, através do manejo florestal, um jeito cuidadoso de aproveitar o que a floresta nos dá. Uma opção para as comunidades que, por exemplo, não desejam se dedicar apenas à produção de madeira ou que não possam investir nessa atividade são os acordos com empresas madeireiras. Mas atenção, esses acordos precisam ser feitos com cuidado para garantir a divisão justa dos lucros, o cuidado da floresta e a independência das pessoas que vivem nela. Para que o contrato seja vantajoso e seguro para todos, é necessário que a organização, liderança e acompanhamento do manejo florestal continuem nas mãos da comunidade, incluindo o controle da quantidade de madeira que for produzida e autorizada pelo governo. A comunidade toda deve saber o que será combinado com a empresa e decidirá em grupo quais regras precisam ser seguidas. É muito importante que parceiros como ONGs e governo também participem e ajudem a conferir o acordo. Além de informar os preços que irá pagar pelos produtos, a empresa precisa mostrar que pode fazer bem o manejo florestal, cuidar da floresta e cumprir o acordo que fechou com a comunidade. Várias empresas podem ter interesse no território e nos produtos que ele tem. Para escolher o melhor parceiro para manejar a floresta, é preciso conhecer as empresas e conferir se ela tem ou se já teve problemas com outras comunidades e com o meio ambiente. Uma parte dos lucros deve ser separada para fortalecer as associações comunitárias ou cooperativas. Isso vai garantir que a comunidade melhore a própria organização e o controle do manejo florestal. Bons acordos entre comunidades e empresas têm algumas regras, chamadas de salvaguardas. Para entender melhor o que elas são, acesse o nosso próximo vídeo. E para saber mais informações sobre manejo florestal, visite a nossa cartilha. Os links estão aqui embaixo na legenda do vídeo. Até breve!